Olha só a vergonha da qualidade de água que Águas de Penha oferece para os seus municípios. Ridículo! A sujeira do filtro, 15 dias, preto, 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 a gente paga caro, serve porcaria. Eu quero que eles me digam qual é a justificativa deles dessa imundiça desse filtro aqui, ó. Olha só a sujeira, é lodo puro. Aí querem o quê? Só sabe cobrar e pouco oferecer? É uma sem vergonhice. Toma jeito, Água de Penha. Agora vou fazer, jogar uma água para ver. Olha só a sujeira. Olha só a sujeira. Isso aqui é que o povo tá pagando. A sujeira, essa água de esgoto, lodo. Uma vergonha. Uma vergonha isso. Ó, tá aí, ó. Eu teria que tomar jeito. Olha só, a sujeira, olha só, esse filtro é daquele que é lavável, olha só, ó, só para o pessoal vê a sujeira que fica tomando, por isso que são crianças, adultos, ficam aí com problema de saúde, olha só.